Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade reina na minha vontade. Minha mãe, eu te amo e tu me ama, dai-me um gole da vontade divina para minha alma. Me abençoa, mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua vontade divina. Em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tens de direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Venho, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me, Senhor, a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante este dia. Amém, Fiat. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Então, vou continuar a meditação de Jesus diante de Pilatos, né? Do texto da Maria Valtorta. Capítulo 604, 10 de março de 1944. 10 de março de 1944. Então, no vídeo passado, primeiro eu li o texto do Livro do Céu, que falava sobre os anjos, né? Os milhares de anjos guardam os atos feitos na divina vontade. Aí, naquela parte que eu citei do Livro do Céu, Jesus falou sobre como a gente... Para a gente entender como que é que ele fala, né? Que quando a gente fala... Aquela parte do vídeo que eu estava falando, né? Quando a gente fala, eu te amo. Quando a gente faz um ato, que o nosso ser, né, nosso corpo é único, né? Então, todo o nosso corpo participa do ato que a gente está fazendo. Quando eu estou falando, não é só minha boca, né, que está falando, todo o meu corpo participa. Para a gente entender, aí ele, para a gente, deu esse exemplo, para a gente entender quando Deus fala assim, minha vontade está em tudo. Então, quando eu falo, tudo participa, né? Ele fala, toda a criação participa do meu ato na divina vontade. E a criatura, quando entra na minha vontade e age com a minha vontade, toda a criação participa desse ato, né? Isso que ele estava explicando para a gente. E aí eu falei assim, tem um trecho no Livro do Céu que fala sobre isso, que Deus é a alma de toda a criação. E aí hoje eu achei o trecho. Aí eu vou ler aqui só para complementar, para ficar bem esclarecido isso. Ele falou desse jeito aqui, ó. Foi no volume 14, trecho 28, 12 de maio de 1922. Toda a criação é para mim como corpo à alma, como casca, como a casca ao fruto. Eu estou em contínuo ato imediato com o homem, mas as coisas criadas me ocultam, como o corpo esconde a alma. Tá vendo? Assim como o corpo esconde a alma, Deus tá, por isso que ele estava usando esse exemplo para ensinar. Assim como o corpo esconde a alma, a criação esconde Deus. Ele está oculto em toda a criação. Assim como a nossa alma está oculta no nosso corpo, Deus está oculto em toda a criação, inclusive você que é uma criatura. Em toda a criação, incluindo o ser humano. Então, quando a gente pensa
em nós, como nós fomos criados à imagem e semelhança de Deus, ele consegue falar assim uma linguagem mais para a gente conseguir entender. Então, quando a alma dele se, quando ele se move, quando ele faz alguma coisa, toda a criação participa, porque ele está em toda a criação. É assim, mas, ó, eu estou em continuato imediato com o homem, mas as coisas criadas me ocultam, como o corpo esconde a alma, mas se não fosse pela alma, o corpo não teria vida. Assim, se me retirasse das coisas criadas, todas ficariam sem vida. Assim que em todas as coisas criadas eu visito ao homem, o toco e lhe dou a vida. Estou escondido no fogo e o visito com o calor. Então, o calor, o fogo, o calor que te aquece é Deus. Se eu não estivesse, o fogo não teria calor. Deus está no fogo, Deus está no sol, Deus está em todas as partículas do universo. Tudo, ele está em tudo. Então, a gente nunca... Gente, é só por falta de conhecimento que a gente se sente longe de Deus. Ele está no ar que você respira. Ele está nas células que formam o seu corpo. Deus está... Não, é impossível separar você de Deus. Ele é a vida de tudo. É impossível separar, porque se você está vivo, se você existe... Deus está aí, ele é tudo. Então você nunca pode falar, Deus não me ouve. Claro que ouve, se você está falando é ele, não tem como. Ele está nas partículas do universo, em cada partícula, em cada átomo. Ele está, é ele. Ele está não, ele é tudo. Se eu não estivesse, o fogo não teria calor, seria como fogo desenhado e sem vida. E enquanto eu visito o homem no fogo, ele não me reconhece e nem me dá uma saudação. Você fica falando às vezes, Deus não me escuta, mas é você que não escuta ele. É você que não escuta ele. Ah, mas eu não ouço a voz dele. Você quer que ele fique te falando igual uma voz de trovão o tempo todo? Não é assim, Deus é espírito. E é só por falta de conhecimento que a gente não consegue reconhecer isso. É só ler e entender, ele está me ouvindo o tempo todo, mas não é assim da forma como a gente está acostumado. É uma linguagem espiritual e a gente tem que desapegar de ser carnal, de pensar assim, eu só ouço Deus, se eu ouvir a voz dele audível, eu só consigo falar e saber que ele está me ouvindo, se eu falar e vier uma voz e responder o que eu estou falando. Não é assim. Então ele está o tempo todo com todas as pessoas. Qualquer coisa que você falar, qualquer respiração sua, ele está, ele é tudo. Nunca pense que Deus não te ouve, é você que não ouve. Porque você não vai atrás da palavra dele, porque você não quer ouvir. É o conhecimento que é o mais importante, como Jesus estava falando no vídeo do Só Jesus sabe explicar o fim dos tempos. É tão importante, a palavra dele é tudo. A gente não quer que as pessoas, na parte que ele estava falando, né, que a gente vai fazer, a gente faz os vídeos e publica e divulga o livro do céu, e as pessoas nem vê o nosso rosto, só ouve a nossa voz e vê a palavra de Deus, que é o que é mais importante, que é tudo. Ela, a palavra dele é ele, que é isso que importa. Então ele falou, por isso que a gente até coloca a palavra, a gente coloca o vídeo com a palavra que a gente está lendo na tela. Eu vou até abrir aqui. Aí eu falei, ah, Jesus, eu tinha parado de fazer vídeo no OBS por causa de um probleminha que teve, mas eu arrumei, eu falei, eu vou voltar a fazer vídeo com o livro do céu lendo, porque é muito importante. O mais importante dessa meditação, desse vídeo, é a sua palavra. É as pessoas lerem a sua palavra. Não quem está falando, não, nada. É a sua palavra que tem que ser seguida. A pessoa tem que entender a sua palavra e ela mesma buscar a sua palavra. Só por falta de conhecimento que a gente não te enxerga. Cadê o livro do céu? Vou abrir o livro do céu. O que eu estou lendo? Volume 14, trecho 28.
A santidade no divino querer, não fazer nada próprio, mas fazer o que Deus faz. Aí ele fala que foi essa parte aqui, ó. Toda a criação é, né? Aí ele fala aqui, ó. Estou na água e o visito com tirar-lhe a sede. Se eu não tivesse, a água não tiraria a sede, seria água morta. E enquanto eu o visito, ele me passa por diante sem me fazer nenhuma inclinação. Ninguém reconhece que Deus, a água, não agradece a água, não agradece a Deus, não enxerga Deus por causa de que não sabe que ele está lá. Estou escondido no alimento e visita o homem com dar-lhe a substância, a força, o gosto, tudo. Se eu não estivesse, o homem tomando o alimento ficaria em jejum. Não obstante, ingrato, enquanto se alimenta de mim, se volta às costas. Se alimenta de mim, tá vendo? Que é ele. Quando você tá comendo um alimento, ali é Deus, a presença de Deus ali. O alimento é como o corpo para a alma. Deus está ali oculto. O alimento é só uma casca da fruta, como se fosse assim, né? Deus está ali naquele alimento. No ar que você respira. Estou escondido no sol e o visito com minha luz quase a cada instante. Mas ingrato me corresponde com contínuas ofensas. Em todas as coisas o visito. Visita o homem. No ar que respira, na flor que perfuma, na brisa que refresca, no trovão que cai, em tudo. Minhas visitas são inumeráveis. Vê quanto o amo. Todas as criaturas recebem a visita de Deus constantemente. Está respirando? É Deus. Tá bebendo água? É Deus. Tá comendo? É Deus. Então é só você abrir os olhos, os ouvidos e falar com ele. E não esperar que ele vai responder com a voz de trovão. Não é assim. Mas ele responde com a palavra dele. É só ler a palavra dele. E você vai corresponder a esse amor. A essa comunicação. Essa comunicação é estudando a palavra dele. É pensamentos. E você estando em minha vontade está junto comigo. Aí tá vendo? E você que vive na divina vontade, estando em minha vontade, está junto comigo em visitar ao homem e em dar-lhe a vida. Ele dá a própria vontade dele. A vontade dele está em tudo. Se você vive com a vontade dele, você está com ele junto. Você está com ele fazendo tudo o que ele está fazendo. Como se você fosse uma célula do corpo dele. Eu não falei que ele não explicou assim, ó, Michelle, quando você está falando, todo o seu corpo não está participando desse ato? Quando você está falando, não é só sua boca que está falando. Todo o seu corpo está participando. Agora pensa que... Ai, meu Deus, me ajuda. Agora pensa que você é uma célula do corpo de Deus. Pensa que a criação toda é o corpo de Deus. E você é uma célula desse corpo. Você faz parte desse corpo. Então, quando Deus age, você está agindo junto com ele. Porque você... Pensa no corpo místico de Cristo, né? Pensa no corpo místico de Cristo. E você é uma célula desse corpo. Tudo que esse corpo faz, esse corpo místico faz, todo o corpo participa. Se Jesus está falando, não é só a boca dele que está falando. É todo o corpo dele que está participando desse ato de falar. E você é uma célula desse corpo. E está participando desse ato junto com ele. Porque ele fala, eu estou visitando o homem. Dando a vida a cada criatura. Dando a vida a todas as criaturas. Aí ele fala, você está junto comigo, dando vida a todos. Aí você não consegue entender isso, né? Eu não estou, eu estou aqui na minha casa, cuidando do meu filho. Como que o senhor está falando que eu estou visitando todo mundo? Levando a vida para todo mundo? Eu não estou levando nada, eu estou aqui na minha casa sozinha. Lendo o livro do céu sozinha, fazendo a partilha. Estou trabalhando, estou dirigindo, estou fazendo um monte de coisa. Não estou levando vida para ninguém, Senhor. Não estou entendendo. Se a gente ficar só no humano, você não entende. Porque se levar, né? Ficar assim, pensando desse jeito humanamente. Não quer levar a mente para ouvir o que ele está falando. Então você e ele é uma coisa só. E o que ele está fazendo, você está fazendo junto. Você com a sua vontade unida com a dele. É com a vontade, a intenção, a vontade, é fé. Então, tudo que ele faz, você tá ali com seu Fiat, falando Fiat, Fiat, Fiat. Então é isso, foi esse trecho que ele falou. Agora eu vou passar para Valtorta para continuar. Então ele tava falando, né, no final do outro vídeo, ele falou assim, onde estão sobre fazer o bem sem ficar com mais si, e, ou sem mais e sem si, né?
Onde estão os heróis do cristianismo que diziam sim constantemente, sim à verdade pela verdade e não constantemente à mentira? Onde é que estão os heróis que sabem enfrentar o perigo e os acontecimentos com a fortaleza de aço e com a serena prontidão, e não com adiamentos, para que o bem logo seja feito e o mal logo seja evitado, sem mais e sem si? Então, a gente partiu aqui. Aí eu estava vendo um vídeo agora do padre Paulo Ricardo, que a Aline colocou para a gente ver, uma homilia do padre Paulo, que ele estava contando uma história, justamente que fala sobre isso. Na época da colonização do Brasil, quando vieram os jesuítas para colonizar o Brasil. Hoje é a comemoração do dia do martírio de 40 missionários que vieram, que estavam a caminho do Brasil para evangelizar os índios, e eles morreram no caminho, foram mortos, 40 missionários. E aí um desses, o cabeça, né, dessa missão, ele largou tudo para seguir essa missão de evangelizar. A família dele era... Ele recebeu uma herança, né, da família, mas ele largou tudo para ser jesuíta. E ele foi... encabeçou essa missão de vir evangelizar o Brasil. E juntou um grupo de 40 missionários, sacerdotes, para vir evangelizar. E aí, no caminho... um grupo esqueci o nome que ele falou. Não é piratas, não. Eu esqueci o nome. Mas eles eram um grupo de protestantes. Eles mataram os... quando viu, né? Tipo assim, interceptou o navio que eles estavam, a embarcação que eles estavam. E quando perceberam que era um grupo de católicos e eles eram protestantes, eles tinham ódio, por causa de ódio pelos católicos, eles mataram os 40, são 39 sacerdotes. Um eles deixaram como escravo, que era o cozinheiro, queria que ele ficasse para cozinhar. E aí, só que aí são 40, porque um leigo que estava na embarcação, quando viu que todos os sacerdotes estavam morrendo por amor a Deus, por amor à evangelização, ele também se entregou. Ele vestiu uma roupa de missionário, de sacerdote, e falou: eu também sou jesuíta, e foi morto. Então, eles morreram para fazer o bem. Estavam indo nessa missão de fazer o bem, de evangelizar, para converter, para levar a salvação, para trazer a salvação aqui para o Brasil. E aí eles podiam ter falado, né? É um exemplo do que Jesus está falando aqui. Onde estão os heróis que sabem enfrentar o perigo, os acontecimentos com a fortaleza de aço? Eles sabiam desses riscos, desse perigo de vir para o Brasil, para colonizar, para evangelizar aqui o Brasil. Eles sabiam que tinha esse perigo nesse caminho. E mesmo assim eles vieram. Não, podia ter esse acontecimento, mas podia ter tempestade no mar, podia ter um naufrágio, podia ter um monte de coisa. Eles podiam chegar, eles não sabiam o que encontrar aqui. Muitos nunca tinham vindo aqui no Brasil. Era um povo sem civilização, imagina. E eles podiam ficar cheio de coisa. Mas e se eu morrer no caminho? E se tiver uma tempestade? E se eu chegar lá e, eles não conseguirem entender minha palavra, minha voz, minha linguagem? E se eu não conseguir? E se? Mais isso, mais aquilo, e se isso, e se aquilo? Eles podiam fazer, mas não, eles vieram e morreram. Morreram. Então, se não... Né, não, cadê? Né? Jesus está falando, onde estão os heróis que sabem enfrentar o perigo? E não com adiamentos, para que o bem logo seja feito e o mal logo seja evitado, mas... sem mais e sem si. Foi muito interessante essa homilia do padre Paulo. Aí ele explicou que hoje, o que está acontecendo na igreja hoje. Ele estava fazendo a homilia do evangelho de hoje, que é que Jesus fala: eu não vim para trazer, vocês acham que eu vim para trazer a paz? Eu vim para trazer divisão. Aí ele explicando. Não é que Jesus, ele quer que tenha a divisão.
Não, ele quer, a vontade dele é que todos se convertam e todos nós sejamos uma só igreja, uma só religião, uma só família, filhos do mesmo pai. Ele quer que todos se convertam. Mas ele, sendo Deus, sabe que nesse processo de acontecer, de evangelização, de evangelizar para converter, tem divisão. Porque aí o padre Paulo falou, por exemplo, tem uma família de, vamos pensar, de protestantes. Aí um deles se converte ao catolicismo, vai para a igreja católica. Como que, aí ficou dividido, né? Uma parte da família é protestante e uma pessoa é católica. Vai ter confusão? Vai. Mas é uma coisa que é necessário. Porque ele falou assim, ó, o mundo está afundando no mal. O mundo está afundando no mal. Imagina que tem um navio que está salvando as pessoas. Então, quando a gente tira as pessoas do mar e coloca na barca, né, na barca de Pedro, na igreja, aconteceu uma divisão. Tem gente que está na barca e tem gente que está fora da barca. Então, nesse momento, é necessário acontecer essa divisão, mas a vontade de Deus é que todos entrem na barca. Porque está naufragando, está tendo um dilúvio. Como aconteceu no dilúvio lá, não é? Colocou na barca para ser salvo. Então, tem esse atrito por causa que ele quer trazer todos. Mas a gente vai trazer as pessoas com violência? Vai violentar as pessoas para elas virem? Não. Tem que ter Deus é equilíbrio, ordem, né? Não é que... Aí o padre Paulo estava falando, hoje está se criando uma religião, uma nova religião. Ó, não queremos converter ninguém. Não é para ninguém, não, ninguém precisa de conversão. Não precisa de converter a igreja católica, não precisa retornar todo mundo para uma religião só. Tem uma corrente falando isso, né? Não precisa, vamos aceitar todo mundo do jeito que está. E já tem outra corrente que quer trazer a força, quer violentar, quer trazer a força e falar que quem tá fora do mar está condenado e já não tem mais jeito. Quer convencer as pessoas a vir, todo mundo para uma unidade, com violência. Com violência, com palavras violentas, condenando e querendo ser juiz e julgando. Ó, quem não tá, já tá condenado e não tem mais jeito. Então não é assim. Não é assim. Não é ser tão assim. Ah, não precisa converter ninguém e também... Tem que converter de qualquer jeito, se não converter agora, tá condenado, vai pro inferno. Não é assim. A gente tem que ser igual Jesus, né? Ele quer a conversão de todos. Mas é ele... Aí, como que vai acontecer isso? A única pessoa que sabe como lidar com as pessoas que estão fora para trazê-las para dentro, para converter elas, a única pessoa que sabe? Deus. Jesus. Então é só a vontade dele habitando na nossa vontade. Por isso que é tão urgente esse apelo, essa chamada de Jesus para a gente voltar à ordem primordial da criação. Só ele, só Deus é que sabe lidar com tudo. Só ele sabe de tudo. Ele é tudo. Só através dele que acontece tudo de forma ordenada. A vontade humana, ela estraga as obras mais santas, ela é a chave do inferno, ela é confusa, ela é egoísta, ou ela, entendeu? Então, tá uma confusão geral, né? Ou é as pessoas falar, não tem que ter conversão, ou querendo converter com violência. Mas aí tudo que tá acontecendo, quando a gente vê a igreja assim, tão assim, falando, ah, não tem que ter. Não queremos converter os jovens, aceitar do jeito que é. É para poder, né, como Jesus explicou, esses dias está explicando nos vídeos que a Aline está fazendo, muito bem explicado. É para acalmar os ânimos. E tudo que está acontecendo, tudo que a vontade de Deus está permitindo acontecer, é para convergir para esse ponto do reino da divina vontade, onde é todo mundo unido, todo mundo unido.
com a vontade divina reinando. Tudo que ele está permitindo é para tirar um bem. Então a gente não condena a igreja e fala, não condena a igreja e fala o Papa é, não é o Papa, ele é falso e vamos nos rebelar contra o Papa porque ele é falso. O que ele está fazendo é um absurdo e jogar pedra na igreja. Que a igreja é Jesus. A igreja é Jesus. Então se você fala que a igreja está desgraçada, numa desgraça total, você está falando de Jesus. Você está falando dele? Então, muito cuidado com espírito de rebeldia e desobediência. Esse espírito de rebeldia e desobediência, a gente sabe muito bem de onde vem. Quem é o primeiro rebelde? Quem é o primeiro desobediente? Quem se rebelou contra Deus, contra o plano dele, foi Satanás. Então, cuidado com o espírito de rebelião e desobediência. Está na palavra de Deus. Toda autoridade no céu e na terra é dada por Deus. Então, se o Papa está sentado lá na cadeira de Pedro, essa autoridade vem de Deus, então obedece o Papa. Se tem um bispo que está no lugar que ele está, essa autoridade foi dada por Deus. Respeita, obedece. Jesus é a obediência em pessoa. Espírito de obediência é Jesus. Então, queira ter, tenha o Espírito de Jesus em você. Tenha Jesus em você. Obediência. Leia a palavra de Deus. A palavra de Deus tem que estar na nossa mente, que é o próprio Deus. E como que a gente é alimentado com essa palavra? Lendo, usando a nossa inteligência, memória e vontade. É assim que acontece. De forma simples. Tenha as palavras de Jesus na sua mente. Seja, tenha a palavra dele escrita na sua alma. E o que ele fala? Obediência. Ele é obediente até a morte. Morte de cruz. Então a gente tem que ser a mesma coisa. Desobediência não vem de Deus. Espírito de desobediência é satânico. É Satanás que é o primeiro desobediente. Então meus irmãos do católicos e todos, cuidado com isso de desobediência e de rebeldia. Então foi muito importante o que o padre falou nessa homilia do padre Paulo sobre a divisão. Tem essa divisão por causa disso. Da conversão que precisa acontecer. Não é que Deus quer a divisão, mas ela acontece por causa desse, ela é necessária por causa desse processo de conversão. Aí você vai trazendo, e ele falou, foi muito legal o jeito que ele falou, você vai trazendo um para o lado de Jesus, depois vai trazendo o outro, vai trazendo o outro. Acontece isso muito na nossa casa, na nossa família. A gente se converte e o esposo não é convertido. Tem uma divisão. E isso no início gera um problema. Gera confusão. Mas você continua firme porque você sabe que aquele caminho é o certo. E o que, que você vai fazer? Trazer ele, mas sem violência. Jesus habitando em você vai fazer de forma que ele venha. Jesus sabe fazer. Isso eu sei porque aconteceu na minha casa. Eu posso falar o que acontece. O jeito que acontece. Eu tinha muito problema com meu esposo, porque eu queria rezar, eu queria meditar, eu queria participar das coisas de Deus, eu queria ir para a missa. No início, né, até antes de conhecer a Divina Vontade, ele começou a caçar confusão, porque eu rezava, porque eu ia à missa todo dia. Depois veio a Divina Vontade, porque eu queria estudar o Livro do Céu, porque eu queria participar da live, porque isso, porque aquilo, ele não queria que eu participasse. Tinha uma divisão ali. E eu fui... Deus foi reinando e ele viu que não tinha jeito. E eu trouxe ele. Aí tem as crianças. Criança é muito fácil. Criança, né? Vai onde o pai e a mãe tá indo. Então, meus filhos são pequenininhos e vêm. Então, todo mundo agora tá do mesmo lado. Então, lá não tem mais divisão lá em casa. Porque ele também agora tá junto. Mas aí, tive que passar por isso. Glória a Deus. Né? É um sofrimento que a gente... passa junto com Jesus e é um sacrifício que a gente oferece também para ele. Tudo que a gente vive até a pessoa ficar nos ofendendo, nos perseguindo, a gente entrega para Deus. Né? Então é isso. Aí ele falou, ao retornar, aí agora ele continua, ao retornar de Herodes, eis qual foi a nova posição tomada por Pilatos, a flagelação. Então ele mandou, ele estava, como Jesus falou, não quis
Não, ficou tipo adiando, né? A condenação. Aí mandou para Herodes. E Herodes mandou de volta. Jesus de volta. Aí ele foi e falou: tão flagela. E o que ele esperava? O Pilatos. Não saberia ele que a multidão é como a fera que, quando começa a ver sangue, se assanha? Meu Deus. Não saberia ele que a multidão é como uma fera. Mas eu tinha que ser todo machucado para espiar os vossos pecados da carne. Então foi permissão de Deus, foi vontade de Deus. E eu fui machucado. Eu sou o homem do qual fala Isaías. E ao suplício que foi ordenado, acrescentou-se o que não foi ordenado, mas que foi inventado pela crueldade humana, o suplício dos espinhos. O Pilatos, ele só ordenou que Jesus fosse flagelado, não coroado de espinhos. Ao suplício que foi ordenado, que era a flagelação, foi acrescentou-se um que não foi ordenado, mas que foi inventado pela crueldade humana, o suplício dos espinhos, que foi inventado pela crueldade dos soldados romanos. A coroa de espinhos. Mas Jesus quis sofrer isso para espiar nossos pecados de pensamento. Estais vendo, ó homens, o vosso Salvador, o vosso Rei, coroado de dor para livrar vossa cabeça de tantas culpas que nela fermentam os maus pensamentos? Não pensais, ó homens, qual foi a dor que sofreu minha cabeça inocente, a fim de pagar por vós, pelos vossos pecados, cada vez mais atrozes, por pensamentos que se transformam em ações? Nossa, todos os nossos, ele sofreu tanto na cabeça para reparar todos os nossos maus pensamentos. Os pensamentos que se tornam ações e os pensamentos que não se tornam ações. São muitos, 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 muitos. Todo tipo de pensamento mais grotesco que vocês imaginar. Jesus sofreu para poder. Jesus sofreu nessa coroação de espinhos para reparar esses tipos de pensamentos mais grotescos. De violência. Vocês acham que uma pessoa que chega a matar outra, ela só pensou uma vez em matar essa pessoa? Não, ela pensou milhares de vezes em matar. E só esse mau pensamento Jesus já ofereceu uma reparação só por causa do mau pensamento. Não só a ação de assassinar uma pessoa. É o que está no coração. Ele refez todo o interior do homem. Todo o interior, não só as ações externas. Uma pessoa que mata, ela pensou em matar milhares de vezes, ela ficou planejando. Uma pessoa que estupra, ela pensa várias vezes em estuprar. Um pedófilo, ele vê, até ele cometer mesmo a ação de pedofilia, de abuso sexual de uma criança, ele já pensou nisso milhares de vezes. Então, Jesus pagou por tudo isso. Toda a dor que ele sentiu na cabeça, para reparar todos esses pecados, todos esses maus pensamentos. Vós que vos ofendeis até quando não há motivo para tanto, olhai para o rei ofendido. Então, gente, cuidado, muito cuidado com o que vocês pensam, em cada pensamento. Nem pensamento ofenda a Deus, nem pensamento. E ofender a Deus em pensamento é você desejar o mal para alguém. Mesmo que você não fale para essa pessoa, mesmo que você não externe, não transforme isso em palavras. Mas se você está diante de alguém, essa pessoa faz qualquer coisa, não sei, qualquer coisa, não julgue, não pense mal, não ofenda a Deus com maus pensamentos, não deseja a morte de ninguém, nem pensamento. Queira só o amor, só o amor, só o amor, só salvar, salvar, salvar. E esse amor, quem dá é Deus. Esse amor para a gente amar todo mundo, para ter esse amor de redenção. Um amor de Deus. É Deus na divina vontade que coloca. Ele dá o coração dele para você. O coração, o seu e o dele é o mesmo. Então você, na divina vontade, ama a todas as pessoas. Todos. Com seu irônico manto de púrpura rasgado, com cetro,
que é um caniço, e uma coroa que é de espinhos. Ele já está quase morrendo e o esbofeteiam ainda, com suas mãos e com escárnios. Então, gente, isso aqui, hoje, Jesus é a igreja. Então, o que você pensa mal da igreja, o que você ofende a igreja, o que você fala mal da igreja, você está ofendendo Jesus. A igreja é o corpo místico de Cristo. A igreja é o corpo místico de Cristo. E você, como cristão católico, quando você fala a igreja está desgraçada, tem membros da igreja que estão, membros do corpo místico que estão doentes. Mas quando você, católico, que faz parte desse corpo, fala a igreja está desgraçada, você está indo lá e ferindo mais ainda. Você está ferindo mais ainda com esses maus pensamentos, com esses pensamentos das trevas. Você está ferindo mais ainda o corpo místico de Cristo. Você está colocando mais espinho na cabeça de Jesus. Você está flagelando mais ainda o corpo místico de Cristo. Então seja um reparador. Um que vai curar as chagas de Jesus e não que vai lá aumentar essas chagas. Queira curar as chagas de Jesus, não aumentar. Mas aí você fala, não, mas as pessoas estão falando a verdade, é justamente para poder acabar com isso, para não ter mais essas coisas absurdas. Não, não é assim que vai... Não é você, ser humano, criatura, que vai resolver o problema. É Deus, deixa com ele. Ele é o juiz. Ele. É a vontade dele que vai purificar a igreja. Não queira você, com suas próprias mãos, fazer justiça. A justiça vem de Deus. É só Deus é justo. Só ele é justo. Não queira mais esbofetear a igreja, esbofetear Jesus. Com suas mãos. Com suas mãos, esbofetear Jesus. Colocar mais peso na cruz dele. Não queira você. Queira ser o Cirineu. Queira ser a Verônica, a mulher do véu, que vai lá enxugar o rosto de Jesus, que vai aliviar a dor dele. Queira ser esse. Queira ser o velhinho lá que Jesus falou na Valtorta, que eles estavam jogando pedras em Jesus enquanto ele estava passando, e ele entrou na frente e morreu por Jesus, apedrejado. Que morra, dê a vida pela igreja. Mas não é assim, julgando e sendo rebelde que vai ajudar. Não é. Que seja obediente. Mas nem com tudo isso vós vos moveis à piedade. Como os judeus, continuais a mostrar-me os punhos e a gritar, fora, fora, não temos outro Deus a não ser César. Ó idólatras, que não adorais a Deus, mas a vós mesmos, e aqui entre vós for mais prepotente. Então, adorar a Deus, como os judeus, continuais a mostrar os punhos e a gritar, fora, não temos outro Deus a não ser César. E hoje muitos idolatram a si mesmos. Idolatram a si mesmos, se colocam no trono e se adoram. E joga Jesus fora. Fala fora Jesus, crucifica Jesus. E ainda fala que está a favor de Deus. Eu estou fazendo isso, é a favor de Deus. E não é. Porque quem ama a Deus, conhece a palavra dele e segue à risca cada jota, cada pingo do que Jesus falou. E as coisas que ele mais fala é da obediência, é da mansidão, é da humildade, é da misericórdia. É isso. Para os vossos delitos ele não vos ajuda. Quem vos ajuda mais é Satanás. Por isso quereis Satanás. Do Filho de Deus vós tendes medo, como Pilatos. E quando ouvis que ele vos ameaça com seu poder, quando se agita dentro de vós a voz da consciência, que vos censura em nome dele, perguntais como fez Pilatos. Pilatos, quem és tu? Então, é muito sério isso que Jesus está falando, né?
Quem, se você não... Gente, se a gente não segue exatamente o que Jesus está falando, a gente está falando fora Deus. Fora Deus, não temos outro Deus senão César. Você é obediente? Obediente àquele bispo que está lá fazendo, falando essas coisas absurdas? Jamais, eu não sou obediente, eu não obedeço esse papa, não obedeço porque ele está fazendo coisas absurdas, eu não concordo com o que ele fala. Então eu vou desobedecer, eu não vou, ele não é o papa, ele não é... Você está colocando fora Jesus, fora a palavra de Deus, porque na palavra de Deus está toda autoridade, é dada por Deus, ainda mais as autoridades da igreja. Que Jesus falou, as portas do inferno não prevalecerão sobre ela. Não quer dizer que está tudo perfeito, que não tem a fumaça de Satanás. Tem, mas isso não, Deus não deu liberdade para você falar, ó, agora a minha palavra sobre obedecer caiu por terra, tá bom? Não precisa mais obedecer. Essa palavra que eu disse, toda autoridade foi dada por Deus, ela foi riscada da Bíblia, tá? Gente, Deus não muda, ele é imutável. Não tem nada arriscado, nada. A palavra dele continua até eternamente. A palavra dele é eterno. O que ele fala é eterno, nunca vai mudar. Então, o que ele falou sobre a obediência não mudou nada. O que ele falou das portas do inferno não prevaleceram, não mudou. Então, quando a gente desobedece, quando você fala fora para Deus, não é se ele aparecer na sua frente... E você falar fora Deus não é quando você rejeita a palavra dele. Ele é a palavra. Só que ele se encarnou, ele tomou a humanidade. Mas ele não deixou de ser a palavra. Ele é a palavra. E quando você não obedece a palavra dele, você está falando fora Deus. Não temos outro Deus senão César. Que é idolatria. Que é falar assim, não temos outro Deus senão eu mesmo. Os meus pensamentos, o que eu acho que é certo. E eu acho super errado o que o Papa está falando, então eu não concordo, então eu fico com a minha vontade, com o meu pensamento, com o que eu acho, não fora Papa. Então, é muito sério. Isso é idolatria. Dos seus próprios pensamentos, do seu próprio conhecimento, do que você acha. Vós não quereis o Filho de Deus. Para os vossos delitos, ele não vos ajuda. Por quê? Porque a palavra dele fala coisas contrárias do que você acha. Ele fala obediência e você desobedece. Mansidão e você é rebelde. Então, a palavra dele já não serve para você. Porque você quer ser rebelde. Você quer ser desobediente. Porque você acha justo essa desobediência. Você acha justo porque você está vendo coisas do seu superior que é absurda para você. Mas você não entende por que ele está tomando essa atitude. Você não entende por que Deus está permitindo que ele tome essa atitude. Você não entende que Deus está usando essa atitude, esse comportamento dele para algo muito maior. Porque os pensamentos de Deus são muito elevados e você não consegue entender. Aí quando você não consegue entender e compreender, você fala, não compreendo, não acredito, então desobedeço. A partir de agora, não obedeço mais o Papa, não obedeço mais o Bispo, não obedeço mais o Padre da minha paróquia, não obedeço o sei lá quem, todo mundo. Então, a palavra de Deus não ajuda. Então, você escolhe Satanás, que é o espírito de desobediência. Ele que vos ajuda. Ele que vos ajuda. Deus não te ajuda nesse momento porque você quer desobedecer. Quem vos ajuda é Satanás. Por isso, quereis Satanás. Do Filho de Deus, vós tendes medo, como Pilatos teve. E quando ouvis que ele vos ameaça com seu poder, quando se agita dentro de vós a voz da consciência, Deus é tão bom que ele fala na sua consciência, não fica tranquila. E essa consciência que não está tranquila é Deus falando com você. É ele te censurando. Quando a sua consciência te censura, é Deus que está te censurando. Ó, o que, que ele falou aqui, ó. Ele está em tudo, ele falou. Eu estou em tudo. Ele está nos seus neurônios, ele está nos seus pensamentos. E quando os seus pensamentos te censuram, quando você não está em paz, você está seguindo a Deus, você se diz católico, mas você não está em paz, sua consciência te acusa, é Deus. É Deus. Ele vos ameaça com seu poder, quando se agita dentro de vós a voz da consciência, que vos censura em nome dele. A sua consciência não censura em nome de Deus. Quando você está falando que é cristão e está fazendo... E está tendo atitudes anticristãs. E Deus está te falando. Está errado?
tá errado. E vem a perturbação. E a perturbação é sinal de Deus te corrigindo. Quem, aí você ouve essa voz da consciência e fala igual Pilatos. Quem és tu? Quem és tu? Que, não, esse pensamento que tá vindo aqui na minha cabeça. Vem um pensamento te corrigindo. Tá errado. Aí você rejeita. Quem és tu? Eu tô certo. Eu tô certo. Tudo que tá acontecendo na igreja é errado. É o inferno que tá querendo prevalecer. E eu vou lutar com minhas próprias mãos para ir lá destruir o inimigo. Eu não vou desistir disso. Aí você continua no erro. Quem? Aí ele fala, quem sou eu? Vós o sabeis. Até aqueles que me negam sabem quem são eles e quem sou eu. Não mintais. 20 séculos estão ao redor de mim e vos mostram quem eu sou. E vos falam sobre os meus prodígios. Ele deixou tudo. 20 séculos de doutrina. Milhares de livros, milhares de palavras de Deus aí pra gente ler. Se você quer entender quem é Jesus e tentar saber exatamente quem é ele e quem é você, é só ler o que ele deixou escrito. Muito, muito simples. Tá na palavra dele. E ele mesmo vem te instruir, é o que ele falou aqui. Mas vocês são Pilatos, que eu estou diante de vocês e vocês não me escutam. Dá de ombros e quer por vocês mesmos e aprender as coisas. E aí vai totalmente contra o que eu ensino. Eu não... E vos falam sobre meus prodígios. Pilatos é mais digno de perdão, porque Pilatos não tinha 20 séculos de doutrina de Jesus para estudar. Pilatos não tinha 20 séculos. Ele é mais digno de perdão por causa da ignorância dele. Ele era pagão e não tinha a doutrina de Jesus de 20 séculos. E não vós que tendes uma herança de 20 séculos de cristianismo, de exemplos, de mártires, como o padre Paulo falou, eles querem inventar outra religião, mas a igreja católica é a mesma, tem 20 séculos, que é a mesma. Pode voltar na história que você vai ver mártires, mártires e mártires de amor por Deus, de pessoas que morreram por ele. Tá ali exemplos, exemplos de santos, um monte de que morreram por amor a Deus. Que servem de base para a vossa fé ou para vula inculcar. E vós não quereis saber disso. Você não quer saber disso. Você quer saber de alimentar o seu próprio eu. De sentar no trono e se adorar. E não ir atrás da palavra de Deus, puramente a palavra de Deus. Você quer novidade, né? Você quer coisas... Como ele falou no muito sério o texto que ele falou no último vídeo do Fim dos Tempos. Quereis saber o futuro, para saber o que fazer, saber como agir. O futuro é a minha palavra, ele falou, o futuro é a minha palavra, está na minha palavra. Vocês não estudaram nem tudo que eu falei, vocês querem inventar mais coisa. Contudo, eu fui mais severo com Pilatos do que convosco. Eu não lhe dei resposta. Ele foi severo, Deus é severo quando ele se cala. Ele foi severo com Pilatos porque ele ficou calado. Ele não deu resposta, porque Pilatos deu de ombros, não quis ouvir. E Jesus foi severo com ele e não respondeu. Mas com a gente, não. Mas convosco eu estou falando há 20 séculos. Mas eu não escuto, Jesus, eu não escuto. Não escuta. Ele está falando nos livros. A gente tem que entender isso de uma vez por todas. É só ler. Quem está falando aqui é ele. Através do que eu estou lendo aqui, que está na tela para todo mundo ver. Quem está falando aqui é ele, mas eu estou falando convosco através desse livro. Através de tantos livros que ele deixou. E não obstante isso, eu não consigo persuadir-vos de que sou eu a quem vós deveis adoração e obediência. Não obstante tantas palavras. E o pior é a negação desses livros. Ah, mas a Val torta, não sei o quê, e não sei o quê, não sei o que lá. Gente, é só ler. Você vai entender que é Jesus mesmo que está falando. O próprio Espírito Santo revela, é Deus que está falando. É só conhecer a história da Val torta, você vai ter certeza. Ah, eu não tenho certeza se esse livro é de Deus mesmo, foi Jesus falou. Eu tenho certeza absoluta. Tenho certeza absoluta. Eu não sei se é ele mesmo que fala no livro do céu, eu tenho certeza absoluta. Na mística da Deus, eu tenho certeza absoluta. Aí ele vai virar para você e vai falar, feliz és tu, que foi o próprio pai que te revelou isso,
Que é o próprio Deus que te revela, que é Ele que está falando aqui. Quem não quer, quem quer a palavra de Deus, recebe. Quem quer, recebe. Ele falou aqui para Pilatos, ele falou aqui. Quer ver? Eu acho que eu já li no outro. É só falar que eu falo para você. É só você querer me ouvir, é só você querer me entender, que eu vou trazer na sua mão o material para você, como ele trouxe para a gente. O livro do céu, a autórtona, a mística, a cidade de Deus, a vida íntima. São livros seguros, muito seguros. E é ele mesmo que fala. Vê toda a vida da Luísa e toda a participação dos sacerdotes na vida dela, do Papa, do santo que é canonizado, tem a estátua dele lá no Vaticano. Então, não tem dúvida. Então, mesmo com tudo isso, não consigo persuadir-vos de que sou eu a quem vós deveis adoração e obediência. Agora mesmo me estáis acusando de ser eu mesmo a ruína de mim em vós. Porque não vos escuto, tá vendo? O que ele estava falando logo no início, quando eu comecei esse vídeo. Agora mesmo me estáis acusando de ser eu mesmo a ruína de mim em vós. Porque não os escuto. Muita gente fala assim, ah, eu não sou santa, eu não consigo parar de pecar, porque Deus não me escuta, Deus não me ouve. Por isso que é a minha ruína. Eu tô desse jeito é porque Deus não me escuta, Deus não ouve minhas orações. Mas ele não falou que ele tá no ar que você respira? Mas a pessoa não vai atrás de saber, não quer conhecer, não quer usar a inteligência, não quer usar os olhos, não quer usar o tempo, não quer sacrifício. Não quer se sacrificar para poder estudar, para ler, para entender. É só você querer entender que você entende. Ele está na sua frente, como ele estava diante de Pilatos. E foi o Pilatos que deu de ombros e não quis ouvir. Mas Jesus estava querendo falar. E ele está do mesmo jeito diante de todo mundo, querendo falar. Mas é do jeito que eu falei. É do jeito que ele fala. É a palavra dele. É espiritual. Não estamos no tempo de viver, de conviver face a face com Deus. Aqui a Terra não é com essa intenção. Hoje a gente não está nesse tempo de conviver face a face com Deus, nessa vida terrena. É pela palavra. Ele deu todos os elementos para a gente conseguir comunicar com Ele. Ele abriu todos os caminhos. Ele está em todo lugar. Na respiração, Ele está no ar que você respira. Ele está na comida que você come. Ele está no sol que te aquece. Ele está no fogo. Ele está em tudo. Então, você falar que Ele não te escuta, é um absurdo. Você falar que Ele não te escuta. E acusar Ele dele mesmo ser a sua ruína, porque Ele não te escuta. Dizeis que perdeis a fé por isso. Ó, mentirosos, onde é que está a vossa fé? Onde está o vosso amor? Quando é que vós reagis e viveis com amor e fé? Sois grandes? Então lembrai-vos de que sois também, sois tais porque eu o permito. Ou será que sois anônimos no meio do povo? Lembrai-vos de que não há outro Deus além de mim. Nenhum é mais do que eu. Nem existiu antes de mim. Dai-me, pois, aquele culto de amor que me é devido, e eu vos ouvirei, porque já não sereis mais bastardos, mas filhos de Deus. Ele não vai ouvir se você não tiver amor por ele. Se você for bastardo, estiver longe dele, ele não vai te ouvir, porque você vai estar lá longe. Ele ouve os filhos. Para ter um relacionamento com Deus, tem que ter amor. Para ter um relacionamento com qualquer pessoa, você tem que ter amor, né? Com Deus é mais ainda, mais amor. Porque ele é o único digno de ser amado. Se você ama as outras pessoas, é por ele, porque ele está em todos. Dai-me aquele culto de amor que me é devido e eu vos ouvirei. E ele vai, você vai ter aquela certeza que ele está te ouvindo. Você vai ter aquela certeza do amor. Se você amar, mas se você não amar, você não vai ter certeza de nada. E Pilatos fez uma última tentativa para salvar minha vida, se é que ele ainda podia salvar depois daquela desapiedada e exagerada flagelação. Ele me apresentou à multidão, eis o homem. A ele humanamente eu causo piedade. Ele espera pela compaixão coletiva, mas diante da dureza que resiste e da ameaça que avança, ele não sabe praticar um ato sobrenaturalmente justo e, portanto, bom em dizer: eu livro este homem porque ele é inocente.
Vós sois culpados, e se não vos dispersais, ireis conhecer o rigor de Roma. Isto era o que ele devia ter dito, se fosse um justo, sem ficar calculando qual futuro que dali lhe teria vindo. Ele não fez isso porque ele tinha medo de perder o cargo. Então ele pensava nele mesmo, ele não é justo. Ele pensou nele mesmo. Então, se ele fosse justo, ele teria dito: eu livre este homem porque ele é inocente. Vós sois culpados. Se não vos dispersais, ireis conhecer o rigor de Roma. Mas ele poderia estar colocando. Ele pensou: eu não vou fazer isso porque vai ameaçar meu poder. Eu tenho que acalmar esse povo, porque senão Roma vai tirar meu cargo de governador, né? Pilatos é um falso homem de bem. Olha que lindo que ele fala. Bom é Longino, que sendo menos poderoso do que o pretor e menos defendido, no meio da rua e rodeado por poucos soldados e pela multidão inimiga, tem coragem de defender-me, de conceder-me licença para repousar, de receber o conforto de mulheres piedosas, de ser socorrido pelo Cirineu e, enfim, de ter minha mãe aos pés da cruz. Ele foi um herói da justiça. E se tornou, por isso, um herói de Cristo. Que lindo. A gente tem que ser igual a ele. Ser bom. Bom, justo. E justo é ser, o que é ser justo, como Jesus explicou? Ser justo é ter a vontade divina. Só ele é justo. Só Deus é justo. Só ele é justo. Então, se você quer ser justo, você tem que deixar ele reinar na sua vontade. É só a vontade divina. Ser justo é fazer a vontade de Deus. É viver com ela. Isso é justiça. Isso é ser justo, é ser bom. É amar. Só isso. Não tem outro jeito. Bom é Longino, que sendo menos poderoso, ele não pensou nele mesmo. Ele não pensou que ele poderia ser... que ele poderia perder o cargo dele de soldado, perder a farda dele, não pensou. Eu acho que ele era tipo o chefe dos soldados, alguma coisa assim, não sei direito. Mas ele poderia ter pensado nele: eu não vou fazer isso porque eu vou me prejudicar. Vou prejudicar meu emprego. Vou prejudicar minha família se perder meu emprego. Não. Ele não fez isso, ele não pensou nele. Ele defendeu, ele teve coragem de defender Jesus, de conceder licença para ele repousar um pouco. De receber o conforto para ele repousar, para ele. Ele não impediu que a Verônica fosse enxugar o rosto de Jesus. Ele não impediu do Cirineu ajudar Jesus. Ele não impediu que nossa mãe ficasse aos pés da cruz. E João. Ele não impediu. Ele foi um herói da justiça e se tornou, por isso, um herói de Cristo. Ficai sabendo disso, homens, que vos preocupais unicamente com os vossos bens materiais, porque também no que se refere a eles, o vosso Deus intervém quando vê que sois fiéis à justiça. Ele não pensou nos bens materiais, como o Longino não pensou. E Jesus está falando a mesma coisa com a gente. Não pense nos vossos bens materiais, homens, que só preocupam unicamente com os vossos bens materiais, com a sua reputação, com a sua honra, com o seu emprego, com a sua saúde, com a sua alimentação, com isso, com aquilo, e não se preocupa com Deus. Isso é uma... Ele intervém. Porque também no que se refere a eles, aos bens materiais, o vosso Deus intervém quando ele vê que você é fiel à justiça. Buscai primeiro o reino de Deus e tudo mais vos será acrescentado, Jesus disse. Então viva assim e não se preocupa com seu emprego, com nada não. Jesus vai, ele é tudo emanação de Deus. É uma emanação de Deus, tudo vem de Deus. Ele não falou: eu estou em tudo, no ar que você respira, em tudo. Na caneta que você está escrevendo, Deus está ali, porque ela é formada por átomos. Eu premio sempre quem age com retidão. Eu defendo quem me defende. Eu amo e socorro. Eu amo e socorro. Eu vejo isso, eu vivo desse jeito. Eu posso falar: realmente, Senhor, o Senhor me ama mesmo, me defende, me socorre o tempo todo. A gente vê testemunhos. É assim mesmo. Ele defende, ele ama, ele cuida. Ele é pai, né? Você é filho, ele é pai. Simples assim. Eu sou sempre aquele que diz: quem der um copo d'água em meu nome terá recompensa. Mas a gente ama tanto que não pensa nisso. Não é por causa de receber recompensas que eu amo a Deus. É porque eu amo mesmo, é um amor sincero, um amor que não pensa em nada. Só que ele é tão bom que ele cuida, porque ele é pai.
Você não tem nada. Ele é pai, ele que cuida de tudo. Material, espiritual, espiritual. O principal é espiritual. A gente só pensa em amar. Porque você conhece, você olha para ele e fica apaixonada. Pensa, nossa, ele é meu pai, eu amo tanto meu pai. O resto, não pensa. Não é por querer ter recompensa. A quem me dá amor, que é a água que, descedenta os meus lábios de Marte divino, eu dou a mim mesmo, isto é, proteção e bênção. A gente só quer ele. A gente só quer ele. A única coisa que a pessoa que ama quer é o amado. Então você não pensa em bens materiais, nem passa na sua cabeça. Mas quando você recebe, você agradece. Você sabe que é ele que deu. Aí você fala, nossa, pai, obrigada. Obrigada. A única coisa que eu posso falar para Deus é obrigada. Obrigada, Senhor. Obrigada, Senhor. Obrigada pela água. Obrigada pelo ar que eu respiro. Obrigada pelo sol. Obrigada pelo alimento. Obrigada pelo meu emprego. Obrigada que eu tenho um carro para andar. Obrigada pela casa que eu moro. Só agradeço. Só agradeço. E é isso que a gente tem que ver. Quando a gente ganha alguma coisa de Deus, você não tem que pensar, nossa, Deus, eu recebo tanto de Deus e eu não faço nada para Ele. Ah, mas não faz mesmo, quem faz tudo é Ele, você é filho dEle. Nós somos filhos e Ele é pai, Ele vai cuidar. Então, meu filho não faz nada para receber o quarto que ele dorme. Ele só me ama. Ele só me ama, ele é só meu filho, é só isso. Ele não paga para poder morar na minha casa. Meu filho pequenininho. Ele é uma criança, ele não trabalha. Mas ele é meu filho. A única coisa que eu recebo dele é amor, é beijinho e abraço. E sorriso dele, só isso que eu recebo dele. O cheirinho dele, é isso que Deus quer. Ele não quer que você tenha esse sentimento de que tem que pagar para receber as coisas. Você é filho. A única coisa que ele quer de você é seu amor. Seu amor, seu sacrifício por ele, seu amor por ele, sua atenção, seu amor. Então, amar e amar é fazer a vontade dele. Amar é fazer a vontade dele. E uma vontade dele que ele pede muito da gente, uma missão que ele pede é que a gente divulgue o livro do céu, que a gente fale da vontade dele. Então, a gente faz isso. Isso é amar. Acabou. Ai, que lindo. Nossa Senhor, obrigado. Obrigada, achei que tinha mais, estava tão bom que eu achei que não lembrava que isso aqui era a última fase. A quem me dá amor, que é a água que descendente aos meus lábios de marcha divino. Esse amor que a gente dá é fazer a vontade dele, é viver com ela. O amor maior, correspondência maior de amor para Deus é viver com a vontade dele. É ler o livro do céu, viver com a vontade dele e divulgar o livro do céu. É simples falar disso. E é ele mesmo que vai te ensinar, que vai te instruir, que vai falar. Que vai tomar posse dos seus pensamentos para você entender o que ele fala. Estivemos e sempre estaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Fiat. Jesus, eu confio em vós. Amém.